Fala pessoal, tudo certo? Bacaninha. Mostrar para vocês aqui o conjunto buzina eletropneumática instalado no veículo 12 volts, tá? Mas podendo ser instalado aí em outro veículo, né? Nesse caso aqui usando um cilindro, então esse aqui é um cilindro nesse caso aqui 10 litros, e que pode também ser usado, por exemplo, para suspensão a ar, né? Então, falando um pouquinho aqui, ó, esse aqui é um compressor Airlux Pro é um 440C e ele é de 200 PSI, tá? Então é um baita de um compressor, bem rápido para encher. Aqui são as cornetas, tá? Então tem a possibilidade de trocar, substituir essas cornetas aí, quero botar uma maior e assim por diante. Aqui temos a válvula eletropneumática, tá? Então o cilindro vai no suporte. Aqui a gente tem o filtro de água, no caso, então para preservar aí a buzina e tudo mais, né? A válvula pneumática. Aqui embaixo um manômetro, usei bastante, então tá com uma pressão baixa. Aqui embaixo a gente tem essa aqui é uma válvula que quando chega em 80 PSI ela liga, ativa o compressor, e quando chega nos 120 PSI ela desliga o compressor, tá? E aqui na parte de trás eu tenho, no caso, os relés aqui, um relé, no caso, que faz a ligação aí, fecha o circuito, tá? Então tudo mangueira, tudo engate rápido, as mangueiras, né? Então aqui também tem a mangueira que vem da cordinha lá na frente, mas tem a possibilidade também de colocar o controle remoto também, igual de suspensão a ar, tá beleza? Então esse kit vai assim, e aí ela vai com a cordinha, mas depois você pode trocar aí por um sistema de controle remoto também, tá bom? Então aqui, deixa eu soltar essa corneta aqui. Então tá aí, ó. Aproximar um pouquinho aqui. Tá aqui, corneta de aço também, tá? E aqui tem quatro cornetas aí. Beleza?